bola. Estourou a bola. Estourou? Estourou agora? Não. Vai faltar mais quem? Ah, tá. Mas, lá no bombeiro, na caixa. E a Tereza, eu liguei, mas eu acho que ela tá... Ô, gaúcho! Parece que ela tá... Ô, tia! Acho que ninguém até lá. Eu sou o gaúcho. A gente espera que no sábado tá melhor. Tenha pra ser gente. Aí, gente, a gente vai ter que dar um... Pode ir lá, tá convidado, hein?